Fala aí, tropinha, como é que vocês estão, mano? Hoje estamos começando mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Eu já tô saindo aqui de casa pra deixar pronto pra vocês. Na verdade, eu perdi a minha intro e eu tô refazendo essa intro aqui, fechou? Rapaziada, no vídeo que eu vou fazer agora, que vocês vão ver agora, eu fiz uma das melhores filmagens da minha vida, rapaziada. Tipo assim, até apanhei, mano. Meu pulso já tá melhorando aí. Pra quem vai ver o vídeo vai entender. Rapaziada, hoje eu vou falar pro João Adur que eu peguei a vitória. Pra quem não sabe, o João tá de rolinho com a vitória. E tipo assim, ele chegou na gente esses dias e perguntou pra gente qual que era a nossa opinião sobre esse casal, sobre o que ele fazia. E eu cheguei nele e falei, mano, vai nessa, você gosta da mini pá. Dei mó apoio pra ele. E se eu chegar nele agora e falar, tipo assim, João, fiquei com a vitória, mano, ele vai surtar, tropa, ele vai surtar. Vocês vão ver aí como é que foi essa trollagem, mano. Ele surtou, surtou. Então, primeiramente, se você não me segue no Instagram, já começa a me seguir no Vitor Gabriel com 2YT. Segue muito no TikTok aqui também, Vitor Gabriel com 2YT, pra gente bater 100 mil no Insta e 200 mil no TikTok, fechou, tropa? Vem seguir a gente, meu Insta vai ficar aqui o tempo todo, fechou? Coloca no lugar do João. Cara, teu amigo, você pediu conselho, te ajudou pra caralho, do nada ele chega e fala que pegou tua minha. Então, olha a reação do João aí, fechou? Em 3, 2, 1. Rapaziada, já vim aqui, já coloquei a câmera aqui atrás do frigobar. Vou sentar ali, chamar o Adur pra ver o que vai acontecer. Fechou? Mano, cruza o dedo pra não dar nada. Ei, você conhece a Betbray? Betbray é um site onde você pode ganhar dinheiro real de uma maneira muito fácil e divertida. Suas chances são ainda maiores de ganhar em Double, que é um jogo com apenas 4 opções onde você pode ganhar muito dinheiro. O Limbo também é um grande jogo. Na Betbray você não precisa sair da sua casa, do seu conforto, pra poder ganhar dinheiro, né, tropa? Hoje aqui pra vocês eu pretendo fazer dinheiro na Betbray e usar ele com alguma coisa que seja útil, alguma coisa que seja importante, uma coisa que vale a pena. Comprar o que eu quiser, comprar presente pros meus familiares, sair com meus amigos, se divertir. Então hoje eu vou ensinar vocês a fazer dinheiro com a Betbray. Depositar na Coluísa é fácil. Você pode depositar com dinheiro ou com boleto bancário. Tropa, pra você depositar, você precisa depositar apenas 20 reais. Apenas 20? Imagina depositar 20 reais e fazer o triplo. Rapaziada, pra você fazer um depósito é muito fácil. Você vem ali em cima e clica aqui em depósito, fechou? Quando você clica em depósito, você pode depositar de 20, 40, 50, 80, 100, 200, 300, 800, 1000, 3.000 e 5.000, rapaziada. Mas se você depositar 100 reais, você ganha mais 20%, fechou? Você deposita 100, ganha mais 20%. Deposita 50, ganha mais 5. 80, 8%. 200, 40%. E vai aumentando. Rapaziada, já tô aqui, ó, no Lucky Color. Vou de verde, não tô nem aí, ó. Vou apostar... Não, 30 vezes não. 16 reais no verde. Agora vamos esperar 15 segundinhos pra todo mundo apostar. Tô com medo... Mas eu vou apostar no verde, vou com a minha sorte. E é isso. Agora chegou, temos 10 segundos, ele vai escolher alguma cor. E tomara que a gente acerte o verde, pelo amor de Deus. A gente tem que acertar o verde, tropa. Vem. Sai verde! Ganhei 32 reais, dobrei a minha aposta. Pra quem não sabe, eu apostei 16. Vocês viram ali. Agora vamos pra próxima aposta. Eu vou jogar mais uma vez. Agora eu vou jogar mais uma vez. Porque, ó, agora deu sequência, ó. Vermelho, verde, verde. Não sei o que fazer, tropa. Vou apostar no vermelho. Vou apostar 16 reais de novo no vermelho. Eu acho que vai dar vermelho, tropa. Será que eu aposto ou não aposto? Ai, meu Deus. 10 segundos. Aposta, aposta ou não aposta? Aposta ou não aposta? Aposta ou não aposta? Vamos apostar no vermelho, que eu sei que vai dar vermelho, porque a minha intuição tá dando vermelho. Vamos de vermelho. Agora 10 segundos pra eu escolher a cor. Vamos ver. Mano. Não tem como, não tem como, não tem como. O pai é muito bom, mano. Vamos de vermelho, acertamos o vermelho também. Rapaziada, ganhei 32 reais aqui. Agora vamos pro próximo jogo, que é o Limbo, fechou? E vamos tentar ganhar mais uma graninha. Vou tentar fazer mais... Ó, ganhei 32 com mais 32, que eu joguei duas vezes. Ganhei 64 reais. Vamos tentar fazer mais 32 lá, pra gente conseguir fazer um senhão. Fechou? Agora vamos pro próximo jogo. Tropa, agora eu tô aqui no jogo da Limbo, ó. Funciona assim. Esse foguetinho vai subindo, e tem uma hora que esse foguetinho explode. Ele quebra. E tá vendo aqui, ó, tem um X. Se eu fazer uma aposta, por exemplo, de 10 reais, se eu deixar esses 10 reais subir a 2X, esse foguetinho subir a 2X, a gente ganha duas vezes. 3X, 3, 4, e vai aumentando assim. Fechou? Agora, eu acho que eu vou aumentar aqui, ó, pra 8, vou apostar 16 reais. Apostei 16 e vai subir. 2. Ganhei. Ah, eu botei pra sacar em 2.
Aqui você pode sacar também, colocar direto pra sacar. Deixei sacar em dois, ganhei mais R$32, tropa. Tropa, vocês viram aí, né? Como é que funciona o jogo. Acabamos de ganhar algum dinheirinho. Agora eu vou jogar um pouquinho mais, pra ver se eu consigo sacar mais um pouquinho. Mas agora vocês também vão tentar aí, fechou? Vamos ver quanto que eu consigo sacar e já volto pra mostrar pra vocês. Tropinha, vocês viram aí, né? Dinheiro tá no banco, vocês viram aí, né, tropinha? Tá aqui, ó, printzinho pra vocês do meu saque. Eu joguei mais um pouquinho depois, consegui tirar esse dinheiro. Agora tamo de saída, né? Vamos sair com meus amigos. O dinheiro que eu tinha pra gastar hoje, já não vou gastar, porque o dinheiro que eu vou gastar é o que eu ganhei. Então vai sobrar mais um dinheirinho aí pra mim. O link tá aí na descrição da plataforma, se vocês quiserem jogar, vem aqui na descrição do vídeo. Já clica no link e vamos jogar esse jogo, faz seu cadastro, fechou? E a BetBrand também tem um grupo lá no Telegram. Quem abaixa o Telegram, se você não tem, já entra no Telegram, fechou? Lá eles têm um grupo onde eles jogam 4 previsões dos jogos, fechou? Tem, que as previsões têm 90% de acertos. Então com 4 previsões por dia, lá nesse grupo do Telegram. Você tem que entrar no grupo do Telegram, que você vai receber 4 previsões de algum dos jogos lá por dia. E você vai ter 90% de chance de acertar. Então, mano, é muito fácil, fechou? Link tá tudo na descrição. Vamos jogar. E agora vamos pro vídeo, tropa. Rápido, tem que vir correndo. Por quê? Porque é sério. Deixa eu aqui. Sério, por quê? Como é que você tá de humor hoje? Tô mais ou menos. Senta aí, cara. Por que você tá perguntando isso? Não, deixa eu te falar. É tipo assim. Eu tive que vir falar isso sozinho porque a outra pessoa não teve coragem, tá ligado? Sim. Tipo assim, ela ficou com medo. E como? Ela quem? Calma, deixa eu chegar lá. Ela ficou com medo, tipo, não ficou com medo, pá, mas ela, tipo, falou, tipo, sei lá, não quero me envolver com isso. Que o culpado foi mais eu do que ela. Tipo assim, lembra quando nós tava na casa da Ana e pá, você chamou eu pra trocar uma ideia, pra perguntar o que tava acontecendo, relacionamento e tal. E eu, tipo, dei minha opinião pra tu, tá ligado? Só que, tipo assim, eu fiz uma cagada. A gente foi no lake no sábado. Daí a história tava lá. E? E tipo assim, ela começou a conversar e pá. Começou a falar de você, tá ligado? Fiquei dando conselho pra ela, falei que você conversou com a gente, pá. E que você tava um bagulho sério assim. Só que tipo assim, daí né, ficou curtindo e pá. Só que nós bebemos um pouco, tipo assim, rolou um beijo. Só que tipo assim. Eu podia ser. A gente podia. Você tá carente, viado? Não é carente, viado. É tipo assim. Era muito. Não, você tá carente? Mano, você tá louco, viado? Você tá louco? Viado, mas tipo assim, é que eu falei, a gente bebeu um pouco e tipo. Ué, e agora você vai dar culpa em bebida? Não é culpa em bebida. Não, o que você tá falando? A gente bebeu um pouco e a gente ficou. Mas você não tá. Nossa, mas você tava aí pra você comprar um docinho pra ela. Não, viado, mas você não tava nem. Você não tava nem namorando nem nada. Trouxão. Você nem pediu ela no namoro, pai. Trouxão. Por quê? Eu ia ser trouxa e cuzão se não tivesse chegado em você e falado, tivesse escondido isso. Mas foi trouxão e cuzão. Viado, mas foi ela que quis. Não. Viado, você tá louco? Foi ela que quis, viado. Viado, pra que você tá tentando dar explicação? Não, tá bom, eu tô errado. Não devia nem ter pensado nisso. Sim. Na hora. Sim. Não, foi cuzão, tô falando só. Viado, não tem como. Só quero que você perdoa por causa disso. Porque senão eu vou ficar com isso na cabeça, viado. Te perdoar por um bagulho desse, viado. Eu falei, eu troquei ideia com você pedindo ajuda. O que, que eu faria? O que eu poderia fazer e você faz isso, viado? Você tá louco? Tem sorte, eu não tô puto hoje. Ué, viado, mas isso aconteceu, aconteceu, aconteceu. Nada que. Aconteceu, aconteceu. Ah, ó, você não era meu amigo e. Eu, eu sou teu amigo. Não, agora era. Porque não tem. Que? Viado, fica suave. Fica suave, viado. Você gostaria que eu pegasse sua mina? Você é louco? Não. Então. Mas sei lá, você é viado. Trouxa? Tá chapando? Não, $5. Não, precisa comprar um docinho. Não quero, pra viado. Calma. Não quero. Não, você lembra que eu falei, tipo, eu pedi desculpa pra ela, não pedi desculpa, não devia nem ter acontecido. É, vocês pediram desculpa entre um e o outro que o outro ficou. Porque a gente fez errado. Vocês são burros? Não, e eu tô pedindo desculpa vocês pra você. Vocês são burros, vocês são. Eu tô fazendo a minha parte e vim pedir desculpa pra você. Tá bom, mas. Agora tá bom, eu aceito a desculpa, mas não mais. Não vou ser mais amigo de um cara que faz isso. Viado, mas foi sem querer, caralho. Sem querer? É isso que você não tá entendendo. Por que foi sem querer? Ah, vou beijar sua mulher sem querer.
Você é trouxa? Você é trouxa? Aí você sabe, quando a pessoa bebe ou alguma coisa... Então para de jogar a porra da culpa na bebida! Mas foi a culpa. Então, mas você tá... Ah, não, não... Viado. Você nunca fez nada de errado. Ué? Você nunca fez nada de errado. Que eu fiz? Pode falar. Não, você nunca te fez alguma coisa e tipo, se arrependeu de ter feito e foi pedir desculpa? Já, eu perdi a amizade por causa disso. Tá, e você é trouxa? Você não aprendeu com isso? Aprendi. Pronto, eu perdi a amizade. Eu errei agora e vou perder igual você. E você vai perder a amizade. Ah, viado. Pronto. Não, para com essa porra. Viado, você é muito louco, viado. Você tá louco, juro. Você deve estar mentindo, viado. Se você quiser perder a amizade por conta dessas coisas, por causa de mulher, você é... Mas você não entende, você é meu amigo. Viado, nossa, você tá fudido, viado. Você tá tão fudido. Da sua vida. Tá fazendo o quê? Mano, qualquer namorada que você quiser, viado, você vai arrumar, viado, eu vou cair em cima delas, viado. Juro, você tá tão fudido. Então não vou arranjar namorado. Então vai ficar trouxão, igual um bobão. Tá, então, é só... Calma, viado, é só não te falar também. Se fuder. Não, vai. Ai, viado, machucou, velho. Ai, mano. Porra. Ai. Como de F, tropa. Ai, quebrei minha mão. Vem cá, viado, rápido, deixa eu falar um bagulho. Não, agora é sério, é rápido, juro. É, mano, vem aqui, tio, você quebrou minha mão. Vem logo, ah, agora você vai quebrar minha mão por causa que eu peguei sua mina. Vou pegar toda, principalmente a que você mais ama. Vem cá, então. Você é covarde, então, vem bater de frente. O que você falou? É zoeira, eu tô gravando, viado. Eu tô gravando. Ai. Calma aí. Viado, era trollagem. Você jogou... O que você jogou essa porra em mim? Doeu, viado. Acho que a mão tá doendo. É zoeira, viado. Você acha que eu ia fazer isso com você? Eu não ia ser cuzão a esse nível de fazer isso. Não sei. Porque hoje em dia tem amigo que faz isso, né, velho? Então, tipo assim, se você faz isso... Não, viado, para de pensar, você tá imaginando que é real ainda. Só pegou a câmera pra parar de mexer. Olha aqui o tempo de vídeo. Olha o tempo. 6 minutos e 29 segundos. Tava gravando ali atrás pro Gomar. Eu deixei aqui, tropa, ó. Aqui no meio aqui, nem deu pra perceber. Puxa. É nóis, você vai perder amizade comigo, João? Não. Sai! Rapaz, foi mal, hein? Deus abençoe seu namoro, você ama de verdade mesmo. Percebi que você gosta mesmo. Puxa. Tá decidido aí, ó, pronto. A sua dúvida de querer ficar com ela ou não, que você perguntou pra gente se isso era pra sua vida, pronto, tá decidido. É pra sua vida. Ele ficou puto, tropa. Rapaziada, minha bateria da câmera tinha acabado, fechou. Viram a trollagem que a gente fez com a Dura aí, mano, foi muito massa. Eu me sentiria do mesmo jeito que ele, machuquei a mão, machuquei mesmo. Mas é isso, tropinha. Quem gostou do vídeo, deixa muito likeão aí, fechou? Segue nós nas redes sociais, segue o João também, fechou? Vai estar aqui, ó, tudo aqui embaixo, tropa. E é isso, galera. Tamo junto, valeu, é nóis e fui!